Gente, sejam bem-vindos a mais um programa La Personalité. Você sabe cuidar dos seus pés? Nós viemos aqui hoje no estúdio da Lua Bice, que eu faço unha com ela já há 10 anos, né, Lu? 10 anos. Há 10 anos que ela me aguenta aí e cuida das minhas mãos e cuida bastante dos meus pés. E a gente vai falar um pouquinho de como você deve tratar, principalmente agora na época do inverno. Sim. E a Lu sempre chama a minha atenção pela falta de hidratação, pela quantidade de água até que eu tomo, né, Lu? Sim. Ela sempre fala, Adri, você não tá tomando água direito, o seu pé tá meio ressecado. Então vamos começar. Queria que você mostrasse, primeiro que ela é uma louca por esmaltes, né? Ela tem quase 1000 esmaltes aqui no espaço dela. E eu fico doida. Você já viu uma Libriana conseguir escolher uma única coisa, uma única cor? Eu sempre pego 3, 4 e fico, a mamãe mandou dizer, esse ou esse, e eu nunca consigo resolver. É muita opção que ela tem aqui. Lu, fala um pouquinho, vamos falar um pouquinho pro nosso público da importância, depois eu queria que você falasse também, que a Lu ela é especialista em pés de pessoas diabéticas, né? E a gente tem uma pessoa aqui hoje que nós vamos estar mostrando esse pé, para que vocês possam conhecer também, de cuidados então especiais que as pessoas Sim. devem ter. O pé diabético, ele é um pé carente, para ser mais claro. Tem que ter um porte de uma unha correta, não pode ter um pé muito, uma pele muito ressecada, porque se abre uma fissura em uma rachadura, é difícil a cicatrização. O corte da unha, ele sendo correto, evita de encravar, encravando também, que pode formar granuloma, que não tenha cicatrização. Granuloma é aquela carne esponjosa que forma na lateral da unha. Isso acontece muito em pés de idosos, né? A diabetes se associa muito ao pé de idoso, o pé geriátrico que a gente fala. E tem que ser assim, uma coisa associada à outra. Você cuida do pé diabético ao mesmo tempo de um pé geriátrico. Por quê? A geriatria, ela pede esse cuidado, é uma pele mais fina, é uma falta de queratina que vai tendo na pele, que precisa de um cuidado maior. Geralmente fica aquela pele bem fininha, né? Bem a gente fininha. Fica uma pele muito sensível. Muito fininha. Eu cuido de um asilo, né? Então eu tenho, assim, a parte de cuidar de pessoas acamadas, que fica aquela unha mais espessa, mais grossa, que daí já é uma forma mais cuidadosa ainda de, como que eu posso dizer, uma micose que pode juntar ali, porque eu esfrego o pé na cama, pode abrir uma fissura, uma escara também no pé. Tudo isso abrange o cuidado do pé diabético. Entendi. O próprio andar descalço dentro de casa é perigoso, porque às vezes você tropeça, abre um machucadinho, racha uma unha. Um tropeçãozinho dentro de casa, uma pessoa idosa, já é perigoso. Quem não tem tempo para fazer uma podologia com você ou fazer o pé toda semana, que pode dar uma lixadinha, quais são os cuidados básicos que as pessoas podem estar fazendo em casa? Primeiramente, não lixar. Lixar é proibido. Tá. Até porque, vou dar um exemplo. Você usa aquela lixa, ela volta pro banheiro. Aí depois você usa aquela lixa de novo, ela volta pro banheiro. As pessoas não entendem que aquela lixa que você usou na pele, ela tá com célula morta. O fato dela ir pro banheiro e voltar pro seu pé, vai acumulando célula morta e vai formando fungos. Às vezes você tá com uma fissura no pé, um machucadinho no pé, é uma porta para você pegar uma micose. Olha que interessante. Até mesmo uma doença. Sem saber, porque o banheiro é a área mais úmida da casa. Então, para desenvolver um fungo, uma micose naquela lixa, gente, olha, é fatal. Interessante. Às vezes a pessoa acha, eu fui na manicure e peguei fungo no pé. Tô com uma escamação no pé, é um fungo. Mas ela não lembra que aquela lixa que ela usou tá ali um ano no banheiro dela, ela repassando aquela lixa constantemente no pé. Por isso que às vezes quando a gente pede para lixar o pé, as lixas hoje são todas descartáveis, né? Joga sim, fora. E assim, perante a vigilância sanitária, é proibido manicure e lixar pé. Ah, é? É proibido. Mas na podologia tem pode, todos os cuidados. Mas assim, cada pé é uma lixa adequada.
não é pegar uma lixa 100 e passar no pé de uma pessoa idosa. E assim, cada rotação dele é para um tipo de pé. Olha que interessante. A gente não sabe. A gente que é leiga não sabe. Não só o pé, mas aqui também, ó, eu tenho as lixas unguiais, que cada unha também precisa de um lixamento específico. A gente vai mostrar para vocês, porque na verdade a gente não pode pôr a mão, não pode pegar. Então todas... Pegar com luva, usar na própria pessoa, usou, descarta. Então quais os cuidados que eu posso ter em casa para, por exemplo, ah, meu marido tá com o pé feio lá, ou o meu mesmo, acabei de tomar um banho quentinho, o que que eu faço agora? Duas vezes na semana você faz uma esfoliação leve, depende muito do pé, uma esfoliação leve, muito hidratante. Essa esfoliação com produto pronto ou tem alguma coisa caseira que eu também possa fazer? Eu opto pelo pronto, porque você já vem com um pouquinho de óleo ali junto. Você faz uma leve esfoliação, ele já tem um teor de óleo que já dá uma hidratada na pele. Creme hidratante, não creme de corpo, gente, é creme pro pé. Creme de corpo não hidrata a pele. Tá. Eu gosto de indicar para as minhas clientes o Bepantol. Porque o Bepantol, ele tem um teor mais intenso, ou o Nivea, a latinha também, que eles são mais intensos. Eles hidratam mais, principalmente agora no inverno. Hidratou, a hidratação é todo dia. Coloca uma meinha e vai dormir. Olha que bacana. Óleo de coco também ajuda a hidratar, só que o óleo já não é indicado para idoso, que o pé já fica liso. Entendi. E a ureia 10%, que eu gosto bastante também, pode? Não. Não pode? Não. A ureia, no máximo, são 3%. Ah, é? É. Acima de 4%, ela resseca em vez de hidratar. Olha que coisa engraçada. Olha pra você como é interessante a gente conversar com quem conhece. É, olha, isso é novidade pra mim. Por isso que eu gosto do Bepantol. Entendi. O Bepantol, ele tem uma hidratação profunda e ele não usa ureia. A ureia, se você passa demais, ela resseca. Olha. Ela abre fissura no pé. Interessante. A fissura que eu falo são as rachaduras. Interessante. E tomar muita água, muita, muita água. Chega agora no inverno, boca racha, rosto racha, mão racha. A pessoa acha que é o clima, não é. É a falta, de água. E a gente não nota que a gente vai esquecendo de tomar água ao longo do dia. A gente faz uma ficha de anamnese na pessoa. Principal fato que eu já olho é a água. Por quê? Às vezes a pessoa tá com uma escamação na sobrancelha. Olha. E não entende que aquilo ali já é uma falta de água. Se aqui em cima já tá com falta de água, vocês imaginam lá embaixo, que é o pé. Olha que E o pé, a gente tem que olhar mais pro pé. O pé, ele sustenta. Ele aguenta todo mundo. Ele peso aguenta do corpo. Todo, ele te leva pra tudo quanto é lugar. Às vezes você tá com uma dor na coluna e não sabe que você tá com o sapato errado. Uhum. E isso já aconteceu com você, já, né? Já aconteceu. Você chegar aqui com dor nas costas, você drena o sapato. É verdade, tem razão. Então vamos mostrar agora aquele pezinho das pessoas que tá aqui nos esperando. Vai. A gente vai mostrar para você os cuidados agora com o pé de uma pessoa que é diabética. Você pode ter alguém na família, um pai, um irmão, a mãe, ou sei lá, ou você mesmo, saber quais os cuidados que você deve tomar. Gente, vou mostrar para vocês o cuidado de um pé diabético, tá? Primeiro eu vou limpar. Aqui, ó, nós estamos com uma unha cortada errada, que é propício para encravar, certo? Uma descarga de peso, que a pessoa tem um calo aqui, um pezinho um pouquinho ressecado, porque essa pessoa não toma muita água. Isso daqui, gente, ó, é de consequência de idade, tá? É um pé que a gente chama que ele tá formando garra, ele tá entortando. Aqui também tem uma descarga de peso, olha o tamanho do calo aqui, ó. Uhum. Tá? A unha aqui tá extremamente cortada errada. Aqui o que a gente tem que fazer? Uma boa hidratação, acertar o corte dessa unha e ir no podólogo pelo menos uma vez por mês com frequência. É importante realmente as pessoas procurarem um podólogo, né? Porque vocês sabem como lidar, sabe o produto certo para poder usar. Olha quanta coisa que você falou que eu me atentei que, assim, eu achava que a ureia fosse importante. Né? Você foi me corrigindo da lixa do pé, da ureia. Olha quanta coisa é importante. Isso porque eu tô toda semana junto com você, né? Sim. Olha só. Não deixando de lembrar também um fato que ocorreu do seu menino que cortou a unha errada. Nós levamos quase 6 meses. Por causa de um corte de unha, nós levamos quase 6 meses para consertar a unha dele. Foi mesmo.
A frieira também a gente trata, que a frieira nada mais é do que fungo, que entra no vão dos dedos. Não é só a parte de, ah, não enxuguei o vão dos dedos, não. Às vezes você pega a frieira andando também, assim, no barro, pisar no barro. Chulé bactéria que tá no sapato. Às vezes você compra um sapato e aquele sapato causa chulé. Isso a que gente eu ia te falar, cuida. Uma vez eu escutei falando que a gente não deve emprestar chinelo de outras pessoas. Jamais. Né? Olha, é, meia é uma coisa muito pessoal. É só sua, entendeu? Comprou a meia, tem mais gente na família, marca o nomezinho lá dentro da meia, porque a meia é só sua. Às vezes o seu irmão tem um chulé e aquela bactéria do seu irmão pode passar pro seu pé. Olha que interessante. Outra coisa que eu fiquei sabendo, quer dizer, eu já faço isso em casa também, né? Você não deve nunca usar o mesmo sapato 2 dias seguidos. Não. Deixar ele tomando ar, de preferência tomar um pouco de sol. Não. Ele tem que ficar na sombra, num lugar arejado, não no sol. Porque o sol, ele aquece. O aquecer prolifera a bactéria que pode existir lá dentro. Entendi. Ele tem que ficar no local arejado, não no sol. Entendi. Certo? E assim, fazer a higienização também do sapato. Compra um vidrinho de lisoforme ou até o aerosol, borrifa dentro do sapato, coloca de cantinho, no outro dia pega outro. Lavou as meias, faz a diluição do lisoforme ali, lavou as meias, coloca aquela diluição, enxagou, coloca no varal. E outra coisa também, fazer a troca devida de meia, né? Sim. Eu já vi gente pegando meia falando, meu Deus, vai dar mesma dois meia, dias. Que horror. Se você tem aí trabalho o dia inteiro e tem a possibilidade de ir na sua casa almoçar, troca de meia no decorrer do dia. Se você transpira demais no pé, leva uma meinha na bolsa na hora do seu almoço, troca aquela meia. Isso ajuda bastante. Entendi, tá. Certo? E até mesmo a pessoa que transpira bastante, automaticamente amolece as unhas, certo? O amolecer a unha pode rachar, pode encravar, certo? O uso correto de tênis. Às vezes você compra um tênis sem saber aquele tênis é o número do seu pé. Que é o que geralmente a gente compra, não. Ele tem que ser um número maior. Porque você tem que colocar a proporção da meia que você vai usar ali dentro. Aquela meia com costura aqui na frente, ela causa impacto. Às vezes deixa a sua unha dolorida, pode causar até um descolamento na unha e você não sabe de onde que veio. Eu só consigo usar agora aqueles tênis de meia, sabe? Aquele tênis que é ótimo. Meia, porque molinho não me machuca de jeito nenhum. E detalhe, hoje em dia a gente compra os tênis que tem costura aqui em cima. Eu não compro mais. Você compra o tênis que tem aquela costura aqui, ele fica roçando em cima da unha. Eu não consigo mais. Abre calo, abre fissura, racha a unha, encrava, gente. São alguns confortos que a modernidade foi nos dando, que a gente Sim. não consegue mais voltar para os antigos de costura, né? Eu só consigo agora usar esse tênis, que é dessa meia de vestir, realmente. E observar sempre o pé, né? Porque o pé, qualquer coisinha, ele mostra tudo. Eu aprendi que o pé da gente é muito fofoqueiro. Ele conta tudo o que está se passando no decorrer do corpo inteiro. Uhum. Às vezes você está O pé tem todos os pontos. Tem todos os pontos. Todos os pontos de todos os órgãos. Você está estressada, eu vou saber pelo seu pé se você está estressado. Até na hora da manipulação mesmo, eu consigo perceber se você está estressado ou não. Olha que interessante. Porque às vezes você começa a retrair o pé. Você começa a dar aqueles reflexos, né? Espasmos. Eu já vejo. Você, calma, relaxa. Confia Entendi. Em mim. Uhum. Tanto que você tá comigo há 10 anos. Mu, queria te agradecer, que foi de extrema importância pra gente poder estar falando pra todo mundo um pouquinho desse cuidado, que é tão essencial, né? E Sim. que a gente realmente acaba deixando a passar, né? Passar pra outro dia, pra outra semana, pro mês que vem. Aí eu mesmo corto minha unha, eu mesmo tiro. Vou fazer a cutícula, eu mesmo vou cutucar, eu mesmo vou passar. Mas é importante realmente a gente conhecer um profissional bom que saiba cuidar direito dos nossos pés. Então fala para o pessoal aonde que fica o cantinho da Lua Bice, o estúdio da Lua Bice. Meu estúdio fica aqui na Avenida Carlos Rebelo Júnior, número 42. Quem passa aqui não acha. A minha sala fica dentro da loja Onis. Ao lado do Subway aqui é mais prático para achar. Exato. E assim, o pé da gente é fundamental, gente. Às vezes você tá com uma dor na coluna e não entende que aquilo ali tá vindo do pé. Uhum.
postura, dor de cabeça, até mal-estar mesmo, ele vem do pé. Então a gente tem que olhar mais para isso, olhar mais para os pés da gente. Então fica essa dica para vocês aí, que é de extrema importância. E a gente volta daqui a pouco com mais notícias para vocês, mais reportagens e muito mais novidades. Bem-vindos a mais um Chef Sobre Rodas na sua nova TV Vale. E hoje, gente, vou preparar um prato para lá de especial. Muito saboroso, nutritivo e principalmente muito fácil de fazer. 20 minutos você consegue fazer esse prato em casa. Isso mesmo, gente, eu não estou mentindo, tá? Hoje a gente vai fazer um cuscuz marroquino. É bem diferente do cuscuz paulista que a gente está acostumado, com atum, ovo. Vocês vão ver. Eu já até fiz uma vez aqui, mas vou mostrar para vocês. Acho que eu também tive num restaurante com a Júlia, do Natural Mix. Acho que ela também fez um lá para vocês. Mas hoje eu vou fazer aqui devagarzinho, com calma, para vocês aprenderem, tá? Me sigam então. Gente, esse aqui é o cuscuz marroquino, ó. Aqui tá a caixinha dele. Você vê, vocês encontram em qualquer supermercado, tá? Muito fácil de encontrar. Ele é muito fácil de preparar também. Tá? Aqui para vocês terem uma ideia, ó, como é que ele é. Já dá para ter uma ideia aqui, ó. Ele lembra assim uma farinha de rosca, uma coisa assim, mas é diferente, é de trigo, tá? Então vamos embora. O prato que a gente vai preparar hoje é o cuscuz marroquino com frango e açafrão. Gente, açafrão também é outra coisa que não sei se vocês conhecem. A gente tem dois tipos de açafrão, tá? Esse é o açafrão que a gente conhece aqui no Brasil, é o açafrão da terra. Ele é feito de uma raiz, não sei se vocês estão vendo aqui. É uma raiz, extraem ele e ele vira esse pó. Ele serve como colorante e também traz sabor para a comida. E a gente tem um outro açafrão, que é o açafrão que vem da África, que ele na verdade é um pólen de uma flor. Eles são, parecem pequenos raizinhas, pequenos fiozinhos vermelhos, que também é muito usado na paella, né? Quem já comeu uma paella espanhola sabe, também dá essa cor amarelada. Também dá um sabor diferenciado, mas não tem nada a ver com esse açafrão, tá? Os dois açafrão são muito diferentes um do outro. Gente, a gente vai começar então com o frango. Isso aqui, olha, eu tenho um peito de frango, tá, gente? Um peito de frango cortado em cubos. Lembrar sempre, gente, de cortar tudo no mesmo tamanho, para eles cozinharem no mesmo tempo, tá? Eu vou temperar esse frango agora com limão, espremer aqui meio limão. Olha, gente, ele tá com caldo, não tá com muito caldo, então eu vou pegar um limão inteiro. É importante sempre, quando for cozinhar, você saber que, por exemplo, às vezes a cebola, ela tá muito pequena, usa duas. Se algum produto tiver um pouco caldo, usa dois. Vou misturar um pouco do limão, tá? Vou colocar um pouco de azeite, tá, gente? Isso aqui são os líquidos. Agora eu vou colocar os secos. A gente vai colocar um pouco de pimenta do reino. Ó, gente, essa aqui é uma pimenta misturada. A gente tem pimenta preta, rosa, pimenta verde, todas elas desidratadas para usar. Eu gosto de usar assim. Quem não quiser, não gostar de pimenta, não é obrigado a usar, tá? Daí a gente vai colocar um pouco de sal com alho. Pode colocar sal com alho caseiro. Eu trouxe esse para vocês verem sempre que tudo dá para se encontrar no supermercado. É lógico que quando a gente faz um produto caseiro que a gente mesmo faz, amassa o alho e o sal, ele fica diferente, é outro sabor. Eu vou colocar aqui, ó, uma quantidade generosa. Tá? Normalmente eu tempero esse frango meia hora, 40 minutos antes de usar. Daí eu coloco menos quantidade de sal. Como aqui eu não temperei antes, eu vou colocar bastante para poder conseguir que ele fique temperado rapidinho. Tá? Como vocês podem ver aqui, ó, agora dá uma misturada, uma boa misturada. Tá? E vou deixar aqui reservado um pouco. Agora, gente, na minha panela, eu vou pegar minha panela, vou colocar um pouco de azeite. Pode colocar azeite ou óleo, tá? Eu prefiro colocar sempre azeite, trabalhar mais com azeite. E vou colocar um pouco de açúcar. Gente, isso aqui é açúcar refinado normal. Eu vou colocar aqui um pouco de açúcar, tá vendo? Agora eu vou aumentar o fogo. Gente, por que que eu fiz isso, gente? Esse aqui é um truque que eu aprendi com as mulheres que trabalham na minha fazenda. Eu tenho uma funcionária lá, que na verdade hoje em dia ela já não está mais viva, a dona Cota, e ela que me ensinou a caramelizar sempre o frango.
Sabe quando a gente come aquele frango de panela, da roça, que a gente olha aquela cor dele meio avermelhada, bonita? A gente não sabe como é que ficou aquela cor, quando a gente faz em casa, tem aquele esprançado. Exatamente isso. A gente vai fazer um caramelo, ó, aqui, ó, gente, vocês já podem ver, ó, o açúcar tá queimando, vai formar um caramelo, tá vendo? Ó, a hora que estiver começando a queimar assim, eu vou colocar meu frango. Vocês vão ver que ele vai ficar numa cor bem diferente. Ó, gente, depois que eu coloquei o frango, eu vou esperar um minuto, tá? Pra ele pegar bem o caramelo, pegar bem a cor, pra depois virar ele de lado, tá? É coisa de um minutinho, assim, já é suficiente pra você virar. Vocês vão ver a cor que ele vai ficar. Sem contar o cheiro, é como eu falo, né? Pena que na TV a gente não consegue sentir o cheiro. O dia que inventarem isso, a pessoa vai ficar bilionária. Vamos lá. Tá vendo, gente? Olha a corzinha, olha o segredo. Quando for fazer aquele frango de panela, não importa sobrecoxa, coxa, é só fazer esse mesmo caramelo, colocar e deixar ele pegar bem a cor. Aí depois você continua fazendo do jeito que você está acostumado, não tem problema. Você vai acrescentar sabor, cor e um sabor mais adocicado, mais pro agridoce. Mas não muito também, é leve. A quantidade de açúcar por tanto de comida não é muito. Aí, ó, gente, mais uma mexida. Pronto. Agora, como a gente está usando trigo de frango de cozinha rápida, a gente não vai demorar muito para colocar os outros produtos. Importante, ó, vou mostrar para vocês aqui, ó. A gente vai usar cebola picada em quadradinho, pimentão picado em quadradinho, a cenoura cortei em meia lua, mas tudo mais ou menos padronizado, porque você precisa que todos cozinhem ao mesmo tempo. Tá? E um sempre cozinha mais tempo que o outro, então não tem problema. Então a gente vai colocar primeiro a cebola, tá? Colocar a cebola, aqui tem meia cebola, né? Tá? Meia cebola grande ou uma cebola pequena, que eu falei. Segundo, a cenoura, tá? Também tem meia cenoura aqui. E pimentão, eu tenho meio pimentão vermelho e meio pimentão amarelo. Vou colocar aqui dentro. Pronto. Gente, como eu acrescentei bastante coisa sem sal, eu vou colocar um pouquinho mais de pimenta do reino aqui, tá? E uma pitada mais de sal para esses outros produtos, que eu já tinha temperado o frango, tá? Um pouquinho mais. Pronto. Tem pouco mesmo, tá? A gente corrige no sal se precisar. Lembrando que sempre sal dá pra você colocar mais, mas não dá pra retirar. E vou colocar o colorante aqui. Ó, uma quantidade boa, uma colher de sopa mais ou menos. Agora a gente vai misturar tudo de novo. Tá, gente? Vou misturar tudo de novo. Deixa eu dar uma virada nela. Essa panela é boa, gente, porque é facinho de trabalhar. Tá vendo? Agora, gente, uma coisa muito importante. Agora que a gente já está caramelizando os legumes, tá? Vocês podem ver que eu já estou pegando uma corzinha. O frango também já está caramelizado. A gente vai ter que colocar... gente, já está esquecendo. Ó, vou colocar o alho também, tá? Vou dar mais uma mexida aqui. Então, gente, não pode esquecer, o alho é fundamental para o sabor, tá? Tanto alho, cebola, aqui, assim, pode colocar o alhinho, só de ele velar na fritura já começa a sentir o cheiro dele. Bom, agora a gente vai acrescentar o caldo de frango, tá, gente? É, na verdade, eu vou colocar aqui um copo de caldo de frango, porque eu vou usar um copo de cuscuz. A medida do cuscuz é sempre a mesma medida do líquido que você vai colocar nele, tá? Às vezes um pouquinho mais de líquido só para garantir que vai evaporar, mas é basicamente a mesma. Tem gente que coloca água aqui. Eu prefiro colocar caldo de frango. Porque o que acontece? A água, ela vai diluir o sabor. O caldo de frango, ele vai aumentar o sabor. Tem gente que usa calquinor. Você pode usar calquinor, mistura na água e usa, não tem problema nenhum. Só que o melhor, como eu disse em relação ao sal com alho, é o caseiro. Normalmente, quando você estiver fazendo um frango cozido, alguma coisa em casa, depois você pega aquele líquido que sobrou, congela numas torninhas de gelo e deixa lá. Depois você só dissolve na água e usa ele, que vai ficar uma delícia. Ó, gente, tá vendo? Ó, coloquei ele aqui, tá? Agora ele vai ficar cozinhando para dar o ponto, tá? Certo?
Na verdade, eu sempre vou pegar como ponto a cenoura, porque a cenoura é o mais duro. Quando a cenoura estiver mole, o resto vai estar tudo pronto. Tá bom? Deixa eu agora pegar o cuscuz. Agora a gente vai trabalhar com o cuscuz. Eu tenho aqui o meu cuscuz. Eu tenho um copo, olha, na mesma medida que o outro copo, é o mesmo copo idêntico, eu vou encher ele de cuscuz. Na verdade, ó, vou colocar um pouquinho menos do que eu coloquei de líquido, que, como eu disse, o líquido vai evaporar. Gente, um copo desse, pode não acreditar, mas um copo desse é suficiente para 4 pessoas, tá? Então, esse tanto que eu tenho aqui é pelo menos para 3 a 4 pessoas. Eu vou colocar ele aqui, coloco ele numa bandeja onde ele fique bem separado, tá? E daí eu posso só colocar o caldo dentro dele. Agora, ó, que meu caldo começou a ferver, tá vendo, ó, gente? Meu caldo começou a ferver. Ele já tá com sabor, ele já era um caldo de frango, ele já pegou o sabor do pimentão, já pegou o sabor do frango, pegou o sabor de tudo aqui, certo? Ele já tá bem saboroso esse caldo, que é o importante, é o que eu quero. Agora eu vou pegar uma concha, tá? Vou pegar o meu copo de novo e vou retirar o caldo agora, tá? Ó. Vou pegar só o caldo mesmo. Se pegar alguma coisa a mais, não tem problema, mas tenta só pegar o caldo. Quando estiver fervendo já, tá? E por que é importante estar fervendo? A gente vai virar esse caldo dentro do meu cuscuz. Então ele tem que estar fervendo para poder cozinhar o cuscuz. E é muito rápido, viu, gente? Ele cozinha em coisa de 3 a 5 minutos no máximo. Não precisa de mais nada, ó. Eu vou colocar o copo bem cheio, para ter bastante caldo ali, ó. Vou colocar aqui. É só isso, gente. Não precisa fazer mais nada. Sozinho, ele vai absorver esse caldo quente e vai cozinhar. Daqui a 5 minutos, você vai ver. Ele vai ter puxado esse caldo todo, vai estar parecendo uma maçaroca. Mas é só soltar com o garfo, vocês vão ver que ele fica super legal. Uma textura super legal. Com relação a esse restinho de caldo que sobrou aqui, que também sobrou porque soltou dos legumes, soltou do frango, isso tudo, eu vou deixar ele terminar de cozinhar aqui então sozinho. Tá? Eu vou colocar minha tampa porque eu quero que ele fique o mais seco possível, ou quando misturar com o cuscuz, ele absorver bastante o sabor. Bom, gente, voltando aqui pro nosso prato, a gente tem aqui o nosso cuscuz, tá vendo, ó? Ele absorveu todo o líquido, tá? E agora você pega com um garfo, vamos soltar ele, tá, ó? Fica bem solto, parece uma farofa. Aí fica bem soltinho, tá? Tem que, nessas horas, é bom experimentar para ver se ele ficou cozido. Delícia, como eu falei, muito fácil de cozinhar. Ele veio com uma textura que lembra o quibe cru, mas ele fica firminho, mas ao mesmo tempo fácil de mastigar, fácil de comer. Essa é a textura que você procura nele, tá? Agora, a gente já soltou ele inteiro, a gente vai colocar ele, misturar aqui no nosso caldo. Como eu disse, é bom não ter muito caldo nesse momento, senão ele vai virar uma papa. Então é bom, não sei se você tiver um excesso de caldo, não é meu caso, ó, que tem pouco caldo. Se tiver com excesso de caldo, tira um pouco, já aproveita e congela para usar para fazer uma outra vez. Se não, é só colocar aqui o cuscuz, colocar para dentro. Como eu falei para vocês, aqui tem uma porção para 3 a 4 pessoas, é uma porção bem, bem servida, tá? Agora a gente vai colocar aqui, vai dar uma misturada, né? Pra juntar todos os legumes e tudo. E vou acrescentar agora a salsinha, tá, gente? Picada, pra dar uma cor. Gente, a comida marroquina, a comida indiana, elas não são famosas por serem bonitas, assim, super bem apresentadas como a francesa ou a japonesa. Mas em compensação, o sabor é maravilhoso. Lembra aquelas comidas de vó, de mãe, que são bem temperadas, bem saborosas. Vou colocar, gente, aqui dentro do bol, tá? Lembrando uma coisa, tá, gente? Esse é um prato muito versátil. Se por um acaso você não come carne, é vegetariano, então não tem problema. Tira o frango,
em vez de colocar o frango, você pode colocar berinjela, você pode colocar aquela abóbora cabotiana, aquela abóbora japonesa, tem cogumelos, a variação é bem grande, tá? É só tirar o frango e acrescentar um desses produtos que eu falei. Aí você vai ter uma comida vegetariana rápida, fácil e muito saborosa. Olha, gente, a gente vai pegar aqui o prato, tá? Sempre para desenformar. Vira ele de ponta cabeça e depois pum. Dá sempre umas batidinhas em cima para ver se ele soltou, né? Ele pode ter grudado. Normalmente é isso. Alguns pedaços de frango aqui por cima. Eu gosto. Vou colocar um pouquinho de salsinha no prato. Legal. E para terminar, um pouquinho de azeite. Bom, gente, esse é o nosso cuscuz marroquino, tá? Com frango, açafrão e legumes. Como vocês viram, um prato que não leva mais que 20 minutos para ser preparado, desde que você tenha tudo cortado e feito. Um prato saboroso, é um prato rico em todo tipo de vitamina, fibras. É um prato muito saudável e muito legal de ser feito. Eu recomendo. Bom, gente, como eu disse, tá? Um prato rápido, levou no máximo 20 minutos para ficar pronto, tá? Um prato saudável, um prato que, como eu já disse, dá para ser feito como para vegetariana, é só trocar o frango pela berinjela, ou pela abóbora cabotiana. Ou seja, um prato super simples de fazer, super gostoso, sua família vai adorar, diferente, tá? Agora, deixa eu parar de falar um pouquinho e experimentar, né? Pra ver se ficou bom mesmo, porque a cara tá boa, agora tem que ver o sabor, que é o mais importante. Aqui, ó, gente, vou pegar um pedacinho de bom aqui. Frango, pegar um pedacinho de pimentão. Gente, maravilhoso. Foi porque eu fiz, não, viu? Fácil de fazer, façam em casa, vocês vão ver também. É muito, muito rápido e fica muito bom. Você consegue sentir o limão no franguinho, a acidez do limão no frango. Você consegue sentir os legumes ainda um pouco crocantes, tanto a cenoura quanto o pimentão. Nossa, uma delícia. Dá pra sentir também o nosso açafrão da terra. Tá bem de leve lá no fundo, mas você consegue sentir também. Dá pra sentir todos os sabores assim combinando. É um prato muito interessante. E como eu disse, é um prato que assim lembra muito os nossos pratos de avó, né, de mãe. Aquele prato com reconfortante, né, que as pessoas falam. Uma delícia. Façam em casa, não deixem de fazer. Um prato que é relativamente barato, rápido e muito bom. Essa é a dica do chef de hoje e a gente se vê no próximo programa. Um beijão do chef. Salve, salve, personas! E lá, vamos lá! E vamos embora, que já tem dica quente aqui para vocês da Secretaria Municipal de Cultura aqui de Guaratinguetá. Domingão, tá? Lá no Domingão, tem tempo ainda. Nós vamos ter o Estação Hip Hop com Guará Cypher, olha que maravilha. Tem dia 16, domingo, tem oficina, tá, de grafite com o Easy, às 13 horas, oficina de stencil, bacana, né? Tem também às 13 horas, tudo tá no mesmo lugar aí, no mesmo horário, tá? Tem também a nossa, cadê aqui, Alex? Nosso DJ Angico, brincadeira. E vai rolar, sabe onde? Ali na nossa quadra do Céu, Centro de Artes e Esportes Unificados, Dr. José Aguiar Marins, ali no Parque do Sol, aquele complexo ali que é muito bacana, de graça, é muito legal, a cultura hip hop. Um abraço pra rapaziada que vai ser da hora. E lá vem Madame Café nessa quinta-feira, como eu sempre digo, a casa maravilhosa em cima do Hotel Santelmo, lá em Aparecida. Quinta-feira com a banda Nina, essa banda é fantástica, rapaz. Vale demais a pena dar uma chegada lá, tá? Se possível, entra lá nas redes sociais, dá uma ligada antes, que é pequenininha, aconchegante, mas lota, hein? Tá bom? Pop rock com a banda Nina lá em Aparecida, vai ser show de bola. E aqui,
Rapaziada do X-Rock, rapaz, uma casa chamada Sampa, lá em São José dos Campos, com a grande banda X-Rock do meu amigo Marcelo Caveira das Antigas, tá bom? Tá aí o endereço, quer dar um rolezinho a mais daquela escada que sai um pouco aqui, né, do nosso ciclo aqui? Então vai lá em São José que é rapidinho, você tá lá dia 15 de abril pra vocês, esse showzaço, no grande DJ Ronaldo Brandão, 14 de abril, com o Deck Retro 2023, a primeira do ano de Ronaldo Brandão, lá no Deck, tá? De Cachoeira, lá em Cachoeira Paulista, é lá no Clube Literário de Cachoeira, é bem legal também, fica a dica aí pra você. E lá vem o Trabalhador do Samba, lá vem o William Huertas, o Agora do Araújo, 15 de abril, sabadão, 14h40, ele marca uns horários muito loucos, 14h40 lá no Bar do Araújo, cerveja boa, preço bom lá no Jardim do Vale, vai lá que tá demais. E no dia 14, música ao vivo com Williams e Johnny. Pô, essa dupla é demais. Andy e Johnny Marques. Lá na Ana Rocha Bistrô, 20 horas. Festa de comemoração de 4 anos da Ana Bistrô. Tá aí pra vocês. E olha que legal. Três Garças Hall na sexta-feira, 14. Fernando e Fabiano. Mulheres não pagam até as 23h30. Então, minha querida, eu tenho até as 11h30 da noite pra chegar lá toda e participar desse festão. Camarote, open bar, como eu sempre digo. E no sabadão, olha que legal, tem a Five Stars, mais Junior Pella, mais o DJ Ronaldo Brandão nos intervalos. Também no Três Garças, que vai ser show, hein? Fala demais o Três Garças. E olha que legal, essa festa aqui já acontece há milhares de anos. É a festa, a décima... décima... centésima... ixi, Alex. Centésima, décima, 14. 114, tá? É a festa, 114 anos de festa de São Benedito. A gente se enrola todo aqui, mas não para, né? Não perde o freio. De 9 a 17 de abril, em Aparecida, lá na Praça São Benedito, bem no Centrão. É uma das festas mais tradicionais, muito legal de ir. Olha, tem Serial Funkers, aí já mata, né? Só o Serial Funkers já pega tudo, né? Junior Pella, tem 8 Segundos, tem André Moraes, tem a Bela Deville. Olha, vai estar demais, tá? Claro que é gratuita na praça, vai que é um showzaço. Então, pra finalizar, um abraço pro grande Pedro Bó, da Manguetal, a casa do Cirizão, sexta-feira agora. Vaca Amarela pra vocês, uma das bandas tradicionais aqui também da região. Vai estar lindão. Vambora então, Alex, valeu! Comigo, como eu sempre, na técnica, comigo, grande Alex. Deus abençoe, um abração, a gente se encontra aí nas baladas da noite. Valeu, beijão, fui! Oi, como é que você está? Estamos aqui no programa La Personalité. E hoje eu queria falar sobre o perdão. Perdoe. O perdão é mágico. Ele faz bem pra gente. E o perdão não nasce no coração. Ele nasce na razão. A gente precisa perdoar. A gente deve perdoar. Carregar mágoa, ressentimento, ódio, espírito de vingança só vai adoecer a gente a longo prazo. Então perdoe. Desprenda-se daquilo que te feriu, daquilo que te machucou. Desprenda-se das pessoas ingratas que não reconheceram a sua importância. Desprenda-se das pessoas que de uma forma ou de outra, direta ou indiretamente, lhe causaram algum dano. Desprenda-se. Perdoe, perdoe essas pessoas. Se perdoe também. Nós precisamos muito nos perdoar. Perdoar as pessoas e nos perdoar, porque Deus sempre nos perdoa. O perdão é medicinal, é salvífico, ele nos torna mais leves. Quem perdoa tem um coração leve, um coração desprendido de coisas ruins. Não esqueça, o perdão nasce na razão. Eu preciso perdoar, eu devo perdoar, perdoar me fará bem. I dun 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 d